Quais saem? Alô? Eu acredito que ela não vai querer botar a cabeça nem pau. Quase saiu, hein, mano? Aí ela tá dentro, sai. Entendeu? Tira esse tupetinho aí. Da orelha dela. Tá tontinha. Certeza que você não vai querer. É, viada. E tinha só uma cobra aí dentro? Não, um maribonde.